que te rodeiam. Quem é você quando te perguntam que religião você é? Ah, eu sigo uma lei. Quem é você quando te perguntam qual a sua posição quanto aquilo que está acontecendo? Quem é você, meus amados irmãos, quando são pressionados? Muitas vezes até eu mesmo tenho dúvida de quem sou eu. Mas aquele que está lá em cima sabe cada detalhe sobre mim. E sabe de tudo que eu preciso, sabe de tudo que você precisa. Aquele que está lá em cima tem preparado para você coisas que você não tem ideia. Te convido a ficar de pé nesse momento e nos acompanhar nesse culto maravilhoso a Deus. Eu tenho certeza que se você abrir seu coração nessa noite, você sairá renovado. Porque o poder do Espírito Santo está aqui. O Espírito Santo há de te tocar nessa noite. Basta você acreditar. Pergunto mais uma vez: quem é você? Eu sou Giovanni, filho de Jesus Cristo, seguidor de Jesus Cristo. Por Ele eu dou a minha vida. Por Jesus Cristo estou aqui nessa noite. Estarei lá fora gritando para todo mundo saber que eu amo Jesus Cristo. Se você ama Jesus Cristo, fale junto comigo agora. Eu amo Jesus Cristo. Eu amo Jesus Cristo. Irmãos, está fraco. Mais uma vez, quero ver. Eu amo Jesus Cristo. Eu tenho certeza que pode ser melhor do que isso. Vamos lá. Eu amo Jesus Cristo.
Você crê nisso? Que grandes coisas vão acontecer neste lugar? Amém? Estamos sim passando um momento difícil, o mundo inteiro, mas nós cremos no Deus que muda situações. Nós cremos no Deus que transforma as vidas. E nós cremos no Deus que pode transformar o homem e a mulher e se render aos seus pés. Por isso eu peço ao grupo de louvor, vamos cantar o refrão mais uma vez? E eu quero que você solte a sua voz, crendo numa promessa do Senhor, que grandes coisas estão por vir, que grandes coisas vão acontecer em Santa Rita do Sapucaí, que muitas vidas vão se render aos pés do Senhor nesta cidade, através da nossa vida. Então vamos louvar mais uma vez o refrão, com toda a confiança que o Senhor é poderoso para fazer isso. Grandes coisas estão por vir. Grandes coisas vão acontecer nesse lugar. Grandes coisas estão por vir. Grandes coisas vão acontecer nesse lugar. Nós cremos em ti, Senhor. Nós cremos no teu poder, no teu amor, na tua misericórdia. E é por isso que nós estamos aqui nesta noite, nos rendendo mais uma vez diante do teu altar, Senhor, suplicando, Pai querido, a tua bênção sobre as nossas vidas. Pai, tu conhece cada um que entrou aqui. E a nossa identidade hoje, Senhor, se chama, Senhor Jesus Cristo, porque nós refletimos a tua luz, Senhor. Obrigado, Deus, por este culto nesta noite. Obrigado, Senhor, pelo privilégio de poder estarmos na tua casa, reunidos, ó Deus, na tua presença, como um povo lavado, remido no sangue do Cordeiro Imaculado, no sangue de Jesus que foi derramado naquela cruz por cada um de nós. Senhor, nós cremos que tu és o mesmo. Venha, Senhor, nesta noite fazer milagre no nosso meio. Pai, que tu venha batizar com o teu Espírito Santo. Tenha liberdade nesta noite. Pai, que este microfone, cada um que tomar este microfone, Senhor, seja a voz ecoando do céu para os nossos corações. Pai, a tua palavra será pregada nesta noite. Usa, Senhor, a vida de cada um, Senhor, que sejamos realmente um instrumento nas tuas mãos, Pai querido. Fala conosco, porque na tua palavra há poder. Tu estás aqui no nosso meio, através do teu Espírito Santo. Por isso, meu Senhor, toma conta deste lugar, toma conta de cada vida, de cada mente, de cada coração, que nesse momento que nós passamos aqui, seja um momento de adoração a ti, Senhor. Que nada, Senhor, venha impedir o agir do teu Espírito, Pai querido. Que todas as nossas preocupações e dificuldades fiquem do lado de fora, porque nós estamos aqui para te adorar em espírito e em verdade. Fala conosco, Senhor, no nome de Jesus. Amém. Irmãos, continue de pé mais um instantinho. Nosso irmão Micael estará fazendo a leitura da palavra do Senhor nesta noite. E logo em seguida, nosso irmão Gabriel estará orando a Deus. E a mão do Senhor era com eles, e grande número creu e se converteu ao Senhor.
chegou a fama dessas coisas aos ouvidos da igreja que estava em Jerusalém, e enviaram Bernabé a Antioquia, o qual, quando chegou e viu graça de Deus, se alegrou e exortou a todos os que permaneciam no Senhor com o propósito do coração, porque era um homem de bem e cheio de espírito e de fé. E muita gente se uniu no Senhor e partiu Bernabé para Tarso e buscar a Saulo, e achando, conduziu para Antioquia. E sucedeu que todo ano se reuniram àquela igreja e ensinaram muita gente em Antioquia, os discípulos pela primeira vez chamados cristãos. Vou repetir o versículo 26 aqui. E sucedeu que todo um ano se reuniram àquela igreja, ensinando muita gente. Em Antioquia foram os discípulos pela primeira vez chamados cristãos. Glória a Deus, são os nossos compadres, Senhor, amém? Mais uma noite que o Senhor Jesus nos deu para estarmos aqui. E eu creio que você tenha um pedido de oração no seu coração, seja ele qual for. Nós estamos na presença de um Deus, na presença de um Jesus que a morte não segurou. E não vai ser o seu problema, não vai ser a sua situação que vai ficar de pé na frente dele. Então, nessa oração, eu quero te convidar a, com fé, depositar tudo no altar, para que o Senhor venha trabalhar nas nossas vidas, nas suas vidas e através das suas vidas. Amém? Vamos orar. Pai, em nome de Jesus, nós te agradecemos por mais uma noite, na qual o Senhor preparou para estarmos reunidos em louvor e adoração. Te agradecemos pela tua morte e morte de cruz no nosso lugar, onde o Senhor levou sobre si toda a nossa dor, todo o nosso pecado e derramou o seu sangue precioso por cada um de nós. Senhor Jesus, eu te peço que o Senhor possa sondar cada coração nessa noite, que o Senhor possa, Senhor Jesus, ver a necessidade dos seus filhos, ó Pai. Se é alguém que busca por cura física, Senhor, que o Senhor possa curar nesse momento, que essa enfermidade possa cair por terra agora, no nome de Jesus. Se é uma cura, Senhor Jesus, mental ou emocional, que o Senhor possa também trazer a paz, trazer o bálsamo sobre essas vidas. Se é libertação, que essa vida seja liberta agora, no nome de Jesus. Se é porta de emprego, que seja aberta, Pai. Senhor Jesus, se é problema familiar, se é problema judicial, que o Senhor possa trabalhar nesse momento. Pedimos para que o Senhor esteja conosco, Senhor Jesus. Pedimos para que o Senhor esteja junto de nós. E que não seja feita a nossa vontade, mas a sua vontade nas nossas vidas, Pai. Senhor Jesus, temos sede de Ti, queremos mais de Ti nessa noite. Fica conosco e tens liberdade neste lugar para fazer tudo aquilo que o Senhor quiser, Senhor Jesus. Nós te agradecemos por tudo que Tu és e por tudo que o Senhor fez por nós, em nome de Jesus. Amém, glória a Deus. Podem assentar, irmãos, vamos louvar o nome do Senhor. Thank you.
minha identidade. O que é identidade? É aquilo que nos identifica. É por isso que o texto aqui que foi lido, que é a primeira vez que os discípulos foram chamados de cristãos, aqueles que seguiam a Cristo. É assim que nós também somos chamados. E assim como este tema, né, minha identidade. Qual que é a minha identidade? Qual que é a sua identidade? Será que realmente podemos ser chamados de cristãos com a nossa identidade, com a nossa atitude, com o nosso caráter? É isso que nos identifica. Quando alguém olha para mim, olha para você, alguém nos identifica com aquilo que nós vivemos. Somos de Cristo e vivemos conforme a sua ordenança, conforme os seus mandamentos. Isso nos identifica. Amém? Irmãos, nós queremos saudar também os visitantes desta noite, que está conosco aqui, a Cailane. Onde que está? Está ali, tinha ali. Também Elaine e Ademir estão ali, glória a Deus. E também Yuri está lá no cantinho lá. Sejam bem-vindos, vamos saudá-los. Sejam bem-vindos em nome de Jesus. Seja à vontade na casa do Senhor, que você possa nesta noite louvar a Deus, glorificar a Deus, assim como nós estamos aqui nesta noite, com um único propósito, com um único objetivo de adorar o nosso Deus, de bendizer o nosso Deus. Ontem já foi falado aqui, mas é bom a gente sempre repetir. Irmãos, seja grato a Deus pelo privilégio de poder estar aqui na casa do Senhor. Quantos gostariam de estar reunidos, mas não podem por enfermidade, ou por às vezes até por decretos que nós estamos aí obedecendo às leis, mas que possamos glorificar a Deus, agradecer a Deus pela alegria que Ele nos dá, de podermos estar nesse ajuntamento com o único objetivo, que é de adorar e bendizer o nome do Senhor. Amém? Nós vamos ouvir uma palavra da nossa irmã Ivanilda nesta noite. Paz do Senhor, irmãos. Tirei a máscara que eu falo aqui embaixo. Feliz de estar nessa noite, nesse culto de jovens. Abre sua Bíblia em Isaías 43. Confesso que eu não sabia do tema do culto e não sabe de todas as coisas. Isaías 43, o verso 18 e o 19, vamos estar lendo. Não vos lembreis das coisas passadas, nem considerais as antigas. Eis que farei uma coisa nova, e agora sairá a luz. Porventura, não a sabereis? Eis que porei um caminho no deserto e rio no ermo. Irmãos, eu quero deixar essa palavra que aí está falando, minha identidade. Essa palavra Deus deu para o povo de Israel. E esse povo, ele se encontrava em cativo, ele estava no exílio, né? Por desobediência a Deus, eles se encontravam em cativo. E a gente sabe como que foi a destruição daquele povo, da cidade daquele povo. Não foi fácil, foi difícil. Então aquele povo estava como? Em cativeiro, estava desanimado, estava triste, estava sem esperança. E Deus, através da vida do profeta Isaías, dá uma palavra para aquele povo, uma palavra de recomeço. Recomeço. Quantas vezes nós devemos recomeçar? Sempre que for necessário, todos os dias, todas as horas. Recomeço é uma coisa que faz parte da nossa vida. Então Deus deu uma esperança para aquele povo. E ele fala: não vos lembrei das coisas que já passaram, nem considereis a antiga. Já passou, já é antigo. Agora ele está: eis que farei uma coisa nova. Agora sairá a luz, porventura não saberei. Eis que porei um caminho no deserto, onde que não existe nada, onde que é algo que não tem condições de criar.
deserto, ele colocaria um caminho no deserto e colocaria rio no Hermos. O que é Hermos? É um lugar abandonado, lugar deserto e solitário. Deus faria tudo novo para aquele povo. E nós somos a prova que ele fez algo novo. Nós estamos aqui. Então a identidade daquele povo estava destruída. E Deus restaurou a identidade daquele povo. Que Deus possa. Nós estamos vivendo um momento de incerteza, de dúvida, de tristeza, de solidão, de morte. Quantas pessoas perderam seu ente querido através dessa pandemia? Mas Deus é aquele Deus de recomeço. Deus está falando nessa noite, tenha esperança. Eis que nesse deserto eu faço algo novo. Algo novo. Que está vindo da parte de homens? Não, da parte do Senhor. Ele é o Deus sobre todas as coisas, que tem o controle sobre todas as coisas. Deus está falando sobre recomeço. Nós não estamos recomeçando os cultos depois de uma temporada fora da igreja, cada um na sua casa. Nós estamos recomeçando. Que nós possamos a cada dia recomeçar em Deus. Deus nos dá uma esperança. Eu ponho algo novo nesse deserto que você está vivendo. E que a sua identidade talvez esteja destruída, talvez esteja desanimada. Ele restaura. Sabe por quê? Porque ele é o Deus Todo-Poderoso. Esse é o Deus. Talvez nós mudamos, talvez a circunstância muda, mas ele não muda. Ele é imutável. Amém? Eu deixo essa palavra e agradeço a oportunidade no nome de Jesus. Amém, glória a Deus. Nós louvamos aqui, né, iniciando esse culto, grandes coisas estão por vir. E agora vem esta palavra, que Deus colocará rios no deserto. Onde você não está vendo saída, Deus vai lhe mostrar uma saída. Deus vai lhe dar uma saída. Amém? Creia nesta palavra, irmãos. Saia daqui com esta palavra nesta noite, fortalecido pelo Espírito Santo. Irmãos, nós vamos chamar aqui o nosso irmão diácono Adão. Ele vai dar os avisos dessa semana. E logo em seguida também ele já vai estar orando a Deus para a nossa contribuição. Nós vamos estar louvando em seguida com um grupo de louvor. Amém? Amém, com a paz do Senhor. Amém? Estão felizes de estar na casa de Deus. Depois dessa onda roxa, até que nos ajudou o Senhor, né? Podemos estar aqui na casa de Deus para adorar e bendizer o nome do Senhor. Hoje tivemos um culto maravilhoso na parte da manhã, um culto de batismo, onde 10 almas desceram as almas por a bênção de Deus. Isso é tudo, irmão, para a honra e glória do Senhor Jesus. E eu fico feliz, porque a obra de Deus ela está avançando, cada vez mais está avançando. Hoje se fala só da pandemia, porque isso atingiu o mundo, estão vivendo isso a cada dia mais. Mas o importante é a gente afirmar com Cristo. Ontem no culto de ceia, frisei muito bem o que a Kelly falou. Você está com saudade da casa de Deus? Será que está fazendo falta mesmo? E às vezes parece que não, né? Parece que a gente está muito acomodado, está muito tranquilo. Na verdade, vamos ao aviso semanal. Os trabalhos, graças a Deus, voltamos para o templo. Vai estar normal. Segunda-feira, com a Águia da Oração, aqui com a irmã Débora, né? Tia Débora, aqui na segunda-feira. Terça-feira, estudo da Palavra de Deus, com o pastor presidente, pastor Henrique Gonçalves. Quarta-feira, culto na nossa congregação, em todas as congregações tem estudo também, que é nas quarta-feira. Quinta-feira, culto da Vitória, né? Aqui na direção do presbítero Lafayette, o grupo de louvor que já está aí montado às quinta-feira. Domingo, como de costume, às 9h, é escola bíblica. E à noite, grande culto de louvor e adoração. Sexta-feira, voltando aqui. Sexta-feira tem encontro com jovem no bairro São Benedito, na direção do Giovanni, e também encontro de adolescente com a mãe Isabel, aqui no Templo 7. Amém? Vamos ficar de pé agora, vamos orar a Deus, e que Deus possa abençoar a sua vida, em nome de Jesus. Maravilhoso Deus, Pai querido, Pai amado, Deus, graças a todos, Senhor. Muito obrigado por esta noite, Pai, maravilhoso jovem, e o Senhor nos dá a oportunidade de poder estar aqui na tua casa. Senhor, coloque nas tuas mãos, Senhor, cada um daqueles, Pai, que vão contribuir na tua casa, Pai, abençoando aqueles que têm, aqueles que não têm, para que o Senhor possa abrir as portas, Pai, querido, para cada um. Deus, venha abençoar os teus servos. Obrigado, Deus, por mais culto, mais oportunidade, Pai,
porque eu creio, Pai, como começou, Pai, este culto louvoso, grandes coisas está por vir, nós possamos estar preparados, Senhor, Pai, para as coisas novas, para recomeço, para que o milagre do Senhor venha acontecer, Pai, em nome de Jesus. Amém. Thank you.
Obrigado, Senhor. Nós te louvamos, amém. Amém. Pode tomar assento, irmãos. Nosso irmão pastor Paulinho estará trazendo uma mensagem do Senhor para os nossos corações nesta noite. Glória a Deus. Não é uma questão opcional, é realmente um mandamento.
capítulo 2, versículo 6, um versículo interessante. Aquele que diz que está nele também deve andar como ele andou. Então essa é a nossa identificação, ser como Cristo, andar como Cristo. Nós observamos no vídeo que antecedeu esse culto maravilhoso, um bom cotidiano, a nossa sociedade, e eles, aqui, literalmente, aquilo que está acontecendo. Pessoas uma das outras, um mundo muito corrido, muita falta de tempo, e alguém precisando do Evangelho, alguém necessitando do Evangelho. Então, onde nós vamos encontrar o respaldo? Na palavra de Deus. E eu falo uma coisa para vocês, meus irmãos: Deus frequentemente usa tempos de grande dificuldade para realizar a sua vontade. Eu quero nessa mensagem, nessa noite, trazer essa expressão, tempo de dificuldade. Porque nós vamos entrar numa perseguição do texto bíblico, que não é a nossa perseguição pandêmica. A pandemia é mundial. Não é perseguição contra a igreja. Mas eu quero usar aqui o tempo de grande dificuldade. É no tempo de grande dificuldade que nós vamos observar a nossa identidade, a nossa identificação, do modo como agimos, do modo como pensamos, do modo como nós relacionamos as coisas, do modo como você encara a situação, independente do que está sendo pregado. Jesus é bom, Deus é bom, Deus vai dar um caminho meio do deserto. Precisamos desse Deus mais pilar que nós respiramos, mas é a sua identidade que vai falar: eu preciso, eu não preciso. Não interessa Deus fazer caminho meio do deserto. Eu quero ficar dessa forma, prostrado. Ou você recebe, realmente, Senhor, faz caminho meio do deserto, eu preciso desse caminho. Eu preciso de ti, Senhor, mais do que algo que eu respiro. Tu és o meu guia e meu protetor, hoje e sempre. Mas é na palavra de Deus, esse texto do capítulo 11, meus queridos irmãos, é muito interessante, muito importante para a nossa identificação, porque no versículo 26 fala: pela primeira vez, os discípulos foram chamados cristãos. Até então, o escritor Lucas, inspirado pelo Espírito Santo, ele trazia os apóstolos o nome de santos, de irmãos, discípulos, como diz o nosso texto aqui. Pela primeira vez, os discípulos foram chamados cristãos. Mas esse nome cristão, ele tem toda uma oportunidade, ele tem toda uma característica que nos identifica. Identifica nossa vida como cristãos. Porque a grande questão do mundo, a grande questão da vida, é como a profissão dela. Como você lida com as situações? Como você atravessa as notícias do dia a dia? Toda essa transição, todo esse momento, como você, como eu, como nós lidamos, como atravessamos? Qual é a nossa identidade? E no final da mensagem nós vamos chegar à conclusão de que o nome cristão foram outras pessoas que falaram. E o texto é muito claro, não diz assim: ensinaram numerosa multidão em Antioquia, foram os discípulos chamados. Então, alguém observou, alguém viu, alguém realmente entendeu que é realmente são seguidores de Cristo, por algumas atitudes que eles fizeram. E a primeira delas está esculpida aqui no versículo 19 e 21, que eles transformaram dificuldade em oportunidade. Ser identificado como cristão é transformar. Hoje tem um nome muito chique para essa expressão, que é resiliência. Eles transformaram. Olha só que interessante o que diz a palavra de Deus, no versículo 19: então, os que foram dispersos por causa da tribulação que sobreveio a Estevão, e essa tribulação que sobreveio a Estevão, ela está também escrita em clara em muitas línguas no versículo 1 do capítulo 8 de Atos. E no capítulo 8 de Atos, seguindo versículo 1, 2 e 3, fala dessa perseguição, fala da morte de Deus e fala do nome chamado Saulo de Tarso. E diz a palavra de Deus em Atos, capítulo 8, versículo 1 em diante, diz que Saulo de Tarso assolava a igreja. Estevão foi um mártir que morreu apedrejado, e pós veio essa situação, veio essa perseguição, que novamente digo, não é perseguição da igreja hoje, poderia.
aqui não é perseguição da igreja. Não é perseguição da igreja. Momento do quê? Dificuldade. Em toda a Bíblia, a igreja de Cristo sempre teve momento de dificuldade. Pastor, mas esse momento está terrível. Não, meus irmãos. É momento de dificuldade que vem e vai. Nós não podemos perder a nossa fé nesse momento de dificuldade. Falo para você nessa noite, não perca a confiança, não perca a fé no momento de dificuldade. Porque o momento de dificuldade vai passar. Eu creio. Eu creio que esse Deus tudo faz, tudo pode, o momento vai passar. Então, versículo 19, espalharam até Fenícia, Chipre e Antioquia, não anunciando a ninguém a palavra, somente aos judeus. Versículo 20, alguns deles, porém, que eram de Chipre e Sirene, e foram até Antioquia, falavam também aos gregos, anunciando que é o Evangelho do Senhor Jesus. Então, eles transformaram aquela perseguição em pregação do Evangelho. A identidade do cristão é transformar a dificuldade, é transformar o momento contrário em oportunidade. Mas não é, pode ser até uma oportunidade profissional que você ganhar muito dinheiro. Se você olhar digitar no Google, como transformar dificuldade em oportunidade, o Google vai dar um livro para você. Seja otimista, faça um bom empreendimento, agregue valores, agregue pessoas, tal. Mas e como cristão? Que esse é o nosso tema. O que o cristão faz? Como o cristão transforma dificuldade em oportunidade? A palavra de Deus nos diz aqui. Eles pregavam a palavra de Deus. Eles anunciavam a palavra de Deus. A dificuldade deles foi pregar para os judeus e para os gentios. E essa pregação também é muito interessante, que eles fazem rompem uma barreira cultural, social, de judeu e gentio. Então, identificar-se como cristão num momento de diversidade, num momento de pandemia, primeiro, é transformar dificuldade em oportunidade de pregação da palavra de Deus, romper toda a cultura para a pregação da palavra de Deus. Então, nós vamos começar a entender que a identidade do cristão nesse mundo, ela é oportuna, mas ao mesmo tempo, nós ficamos em débito na pregação do Evangelho. E uma coisa interessante nessa dificuldade e oportunidade é que ninguém queixou. Você não vai encontrar na Bíblia, por exemplo, os irmãos queixando de Saulo. Amaldiçoou o Saulo de Tarso. Esse Saulo vai ter com Deus. Tomara que a família dele seja amaldiçoada. E o governador romano? Colocaram que as pessoas para privilegiar esse dia. Eles estão na mão de Deus. Eles estão nas mãos de Deus. Eles vão ver. Perseguindo nós, perseguindo o povo de Deus. Ah, Deus é forte. Não falaram, não fizeram nada disso. Eles simplesmente transformaram essa dificuldade em oportunidade de pregação da palavra de Deus. E uma verdade importante destacar aqui: em tempos de dificuldade, são tempos de Deus também mudar, transformar e salvar pessoas. E tempo de dificuldade transformado em oportunidade é uma excelente experiência com Deus. E diz a palavra de Deus que a mão de Deus, diz o versículo 21, a mão do Senhor estava com eles. Muitos crentes se converteram ao Senhor. Então, momento de pandemia, momento de dificuldade, eu sei que muitos, nós estamos passando por muito momento de dificuldade. Eu sei. Temos ciência, é dessa forma, é prático. Mas a nossa identidade de cristão é transformar isso em pregação da palavra de Deus. É observar o quanto Deus tem trabalhado por nós. E Deus vai trabalhar através de nós, através de mim, através de você. Você que tem no culto nessa noite, com o culto de jovem, para ouvir isso, Deus vai trabalhar através de você, através de mim, anunciando o poder do Evangelho. Irmãos, nesse momento, como tem pessoas precisando de algo, precisando ouvir que Deus cura, Deus salva, Deus restaura, Deus leva o homem para o céu.
chega perto do cristão para falar, o cristão está na mesma desilusão que ele é. Realmente, o negócio está feio. Está ruim. Morreu 300, morreu 2 mil, morreu 4 mil. E a palavra de Deus diz: transformando dificuldade em oportunidade. Atos capítulo 11, no versículo 19. Através da perseguição, eles não ficaram com medo, eles realmente transformaram vidas. Pregaram a palavra do Senhor, pregaram a palavra do gentio, e a mão de Deus era com eles. Então a mão de Deus é conosco, é com você, que você está aqui nessa noite. E Deus vai fazer maravilhas na sua vida e na minha vida. Então a primeira característica interessante, importante, que identifica a nossa identidade como cristão, transforma dificuldade em oportunidade. Seja resiliente. E Deus está com você. E Deus é com você. Mas guarde bem o interessante, a coisa importante desse versículo: pregação da palavra de Deus. Vamos pregar o Evangelho. Não vamos ficar só com a nossa. Pegar toda a unção de Deus e parar em mim, parar em você. Não, vamos falar do Evangelho. Nós temos essa identificação. Outros não têm. Outros não têm essa identidade, não conhecem a Cristo. Não sabe o que é viver pela fé. Não sabe o que é ter o Espírito Santo em nosso coração, nos orientando, nos alegrando em todo o tempo. Não sabe o que é viver na plenitude do Espírito Santo. Não sabe o que é ter Cristo como guia, protetor, amigo fiel em todo o tempo, em qualquer época. Nós sabemos. Outra característica importante nesse momento, o que identificou os cristãos na igreja primitiva com esse nome foi a atitude consoladora. Uma atitude consoladora. Olha só o versículo de número 22, o 23 e o 24. A notícia da conversão a respeito dele chegou aos ouvidos da igreja que estava em Jerusalém e enviaram Barnabé até Antioquia. Tendo ele chegado e vendo a graça de Deus, alegrou-se e exortava a todos a que com firmeza de coração permanecessem no Senhor, porque era homem bom, cheio do Espírito Santo e fé, e muita gente se uniu ao Senhor. Barnabé significa filho da consolação, filho da exortação. Como nesse momento estamos vivendo um momento de grande dificuldade, de novo, grande dificuldade, precisamos de gente que exorte, que consola. Barnabé falou uma palavra muito interessante: tem alegria. Ele chegou e viu, e ele se alegrou, ele teve grande regozijo. Ele não desprezou, ele não chorou, ele não blasfemou. O filho da consolação. Tempo de grande dificuldade é tempo de um consolar o outro. É tempo de nós realmente ficarmos juntos, paradinho, conversando, crescendo espiritualmente. E a instrução de Barnabé é muito interessante, é o permanecer na fé, irmão.